Olá, bem-vindas e bem-vindos a mais um vídeo desse canal chamado Um Curador Uma Hora ou Uma Curadora Uma Hora. Caso seja o mesmo vídeo seja assistindo aqui nesse canal do YouTube, só para explicar um pouco, Se trata de uma série de conversas, de entrevistas com curadoras e curadores ou brasileiros que trabalham no Brasil ou fora do país ou curadores estrangeiros que trabalham no Brasil. Então é importante nesse projeto é ter uma diversidade de gerações, de práticas de regiões também, e de lugares identitários, digamos assim. Então, hoje a gente tem uma presença ilustre do outro lado da câmera e literalmente do outro lado do mundo, de certa maneira, então queria agradecer a presença dela aqui e queria manter essa tradição de pedir para ela se apresentar para a gente, por favor. Oi, Rafa, obrigada pelo convite, é feliz de estar aqui junto com vocês. Meu nome é Daniela Gel. Atualmente eu sou curadora no RISC, no Higher Institute for Fine Arts, em Ghent, na Bélgica. Antes disso, curadora independente. Não sei mais ótimo. o que dizer sobre mim. <laughs> não, muito bem, a gente vai descobrindo aqui no processo. Então, obrigado pelo tempo, disponibilidade e interesse. E posso te chamar de Dani durante a entrevista ou não? Claro. Posso. Ótimo, eu te chamei obrigado. de Rafa. Tá bom, então ótimo, então é justo. É, olha só, então vamos começar, como eu tenho feito com quase todo mundo aqui, quer é começar do começo. Eu queria que você contasse um pouco dessa sua entrada no campo das artes visuais. Se é, me contou por e-mail recentemente que você graduou em jornalismo pela PUC, depois fez um curso em fotografia documental em Nova York. E eu soube de algumas fontes, assim, algum, algumas Sim. espiãs brasileiras que moram aí pela Belt, <laughs> é, Vulga, Sofia César, por exemplo, que você é. tem Teve uma experiência forte com fotojornalismo, enfim, com fotografia documental de forma ampla. Então, eu queria que você contasse um pouco, assim, como que nasceu esse seu interesse? Foi uma coisa que veio na infância, adolescência? Tinha relação com a sua família de alguma forma? Enfim, como é que foi isso? Sofia, memória boa, hein? <risos> enfim. <risos> é... Não, na verdade, desde pequena eu gostava muito de desenhar e fazer experimentações minha família falava que eu que eu era artista que ser assim, artista é aquela coisa né de pai mãe povo quando o filho sabe desenhar ou, ou gosta de fazer arte fazer arte mesmo pintar o sete e enfim sempre interessada nisso quando eu tive que escolher qual ia ser a disciplina que eu iria estudar na faculdade eu na verdade tinha muitos vários interesses um deles era artes uh, plásticas e cinema mas acabou que eu entrei para. Optei por publicidade, na verdade, antes, em comunicação, mas publicidade. É, isso muito por conta do fato de que meu pai, principalmente, não apoiava nem um pouco a ideia de que eu pudesse fazer artes ou, ou cinema, porque naquela época isso era o quê? 90, anos 90. Então tudo ainda muito morto, não tinha é, o cinema não tinha renascido, não tinha ressurgido, não tinha muitas possibilidades e o meu conhecimento na verdade do meu pai é, sobre o meio artista também era muito muito reduzido quais eram as possibilidades de, de ser artista o que que o que, que realmente é... O que, o que realmente fazia parte do, de ser artista? O que, o que, como é a trajetória de um artista? Ou quais são as possibilidades de sobrevivência, até, mas de produção e de sobrevivência, até? Então, acabou que eu fui fazer publicidade, que na, na minha cabeça, naquele momento, englobava um pouco de bom, o um interesse pela imagem. Eu queria fazer publicidade, mas por conta da direção de arte. Então é, englobava o meu interesse pela imagem, a, a compreensão do uso da imagem e, ao mesmo tempo, também um lado de psicologia, porque também me interessava. Mas o que aconteceu que naquele primeiro é, semestre, naquele primeiro ano de faculdade, eu fiz, cheguei a fazer estágio numa agência de publicidade grande na época e eu fiquei completamente desa desapontada foi assim foi uma experiência bem ruim e ao mesmo tempo pela maneira de, do relacionamento mesmo as pessoas, entre as pessoas que trabalhavam lá a competitividade do a competição entre as pessoas e enfim não vou entrar em detalhes não, não faz sentido agora mas é, a experiência foi ruim eu comecei a repensar e também achei eu também tinha a ideia de que eu queria fazer alguma coisa que pudesse ser útil realmente, que pudesse colaborar para a construção de um mundo mais igualitário, melhor, mais interessante de se viver. E, de certa maneira, a publicidade era o oposto daquilo. É, então, naquele momento de, de repensar o que, é que eu vou fazer, como eu estava na comunicação, e a minha vontade até era ir talvez para comunicação visual. É, eu acabei optando por fazer o jornalismo porque estava dentro da mesma da mesma no mesmo departamento então eu fiz jornalismo mas sem muito interesse realmente de entrar para o jornalismo de escrever matérias investigativas ou qualquer ou mesmo jornalismo cultural não tinha muito interesse meu interesse era a imagem e durante aquele período eu comecei a ficar mais e mais interessada em fotografia, inclusive o que acabou acontecendo é que eu fiz a minha monografia na época focada em fotojornalismo no período da ditadura militar. E fiz com o Silvio Tengler, que até o Silvio na época, ele era professor, foi meu professor, e ele que me perguntou, você não quer fazer comigo? E eu tinha duas ideias, uma delas era essa, e ele falou, não, faz essa, faz essa, me estimulou a fazer essa essa pesquisa enfim a partir do, daí eu trabalhei em algumas alguns setores próximos eu trabalhei como fotógrafa em estúdio em jornal em revista e trabalhei é, em agência também é, fotográfica porque quando eu fui estudar em nova york eu fui estudar fotografia documental porque eu queria me afastar do, do fotojornalismo, queria uma visão mais expandida do que da, da fotografia um conhecimento maior do das práticas fotográficas é, Nova York era é um centro bastante importante né para a fotografia documental sobretudo historicamente e, e ainda atualmente e então eu tive aquela possibilidade fui para Nova York mas e naquele naquele momento eu acabei fazendo assinando contrato inclusive com a Getty Images e, e fiz matéria fiz é, como freelancer para Newsweek para algum, algumas publicações é, enfim o que naquela época nem me dava conta não conseguia nem compreender que aquilo era algo Incrível Dentro do, do mercado de lá é, Porque tudo aconteceu De uma forma meio que orgânica é, Digamos, só, com sorte mesmo Participei de um workshop Que era super exclusivo Fui selecionada E aí ganhei um prêmio Enfim, foram acontecendo várias coisas E fiz também é, Um estágio prolongado na Magno Na agência fotográfica Magno Também que é bastante emblemático Mas, enfim, quando essas coisas foram acontecendo... Eu trabalhei, também, trabalhei em produtora também de cinema, na verdade. Então, eu tinha um interesse com, com a imagem generalizada. Eu trabalhei na, na agência de... Na produtora de cinema, que era... Que eu tinha interesse, na verdade, maior até naquele momento. Mas eu pulei. Foi antes da, da fotografia. Que eu já fotografava um pouco tinha feito feito um curso básico de fotografia mas é, mais a produtora de cinema era o que me interessava mais mas eu acabei pulando do cinema para fotografia de forma profissional porque o cinema é um processo muito mais lento é um processo coletivo que me interessa mas ao mesmo tempo não me dava autonomia suficiente para de criação então acabou por conta disso que eu pulei para fotografia e todas as práticas é, fotográficas possíveis, uhum. é, enfim. Mas nesse momento quando quando eu fui para Nova York, logo antes eu já tinha feito então a primeira, tinha organizado minha primeira exposição como organizando uma exposição de de fotografia é, antes de ir. E aí o é um momento que eu fui tinha uma outra já engatilhada porque é, essa primeira exposição de fotografia que eu fiz eu nem sabia que que eu estava fazendo uma curadoria para mim essa palavra nem existia não tinha nenhuma compreensão do significado é, de curadoria e eu fiz essa aquela exposição na verdade porque havia tido uma outra exposição coletiva de fotógrafos na época do Globo que eu não tinha gostado, eu tinha achado que a exposição não era, não tinha sido bem organizada, a apresentação não estava boa, nem a seleção das, das imagens tinha sido boa. Isso porque tinham vários, entre os fotógrafos é, presentes, apresentados, eu admirava alguns deles, e eu tinha achado que a, a seleção estava fazendo jus. Enfim, é, aí eu acabei propondo uma exposição. Para o, o Paulo Reis, é, que era do Museu da República na época, curador de arte contemporânea. E aí o Paulo deu a oportunidade, de organizar aquela exposição junto com outras fotógrafas. E, e a exposição foi ótima, assim, foi bem montada, a gente recuperou o espaço, então é, levantei fundos e tudo mais. São toda aquela organização. É, muito bem pensadinha em vários detalhes, e foi super bem recebida. E o Paulo gostou tanto da, da exposição que ele me, como, em, é, me convidou imediatamente para fazer uma outra exposição. E depois dessa segunda exposição, ele me convidou para apresentar o meu trabalho como fotógrafo, mas eu não quis. Porque, na verdade, naquele momento, é, primeiro, eu não achava que eu tinha trabalho para eu estar expondo. Eu não tinha essa ambição, pelo menos não naquele momento. Eu não achava que, que era uma coisa de de imediato. Mas ele, enfim, tinha essa possibilidade. Eu falei, ah, então em vez disso, vamos, vou propor outra exposição. E acabou que a gente começou a trabalhar num projeto juntos, um projeto que demorou bastante tempo, teve uma pesquisa grande captação grande, mas é que acabou no final das contas esse projeto não chegou a acontecer, porque a gente sabe, né, vida de curador independente, na verdade tem muito, muito trabalho que é invisível quer dizer, trabalho de curadores curadoria em geral, muita coisa é invisível, mas trabalho de curador independente, muita coisa é invisível mesmo, porque vários projetos ficam pelo meio do caminho então é, enfim, foi o caso nesse caso aí e aí foi nesse momento também que eu estava mudando do meu interesse. Eu focando mais no interesse na prática fotográfica na prática artística contemporânea. Na fotografia propriamente contemporânea. É, no sentido da... Mais amplo da palavra fotografia contemporânea, não fotografia praticada hoje. Uhum, uhum. É, não, ótimo. E essa exposição que você organizou foi essa, Brava Gente Brasileira 2. Isso. Isso, é. tá. E esse beleza. título era o título da que era da primeira exposição, ah. e aí ficou como sendo a número dois, isso foi a Escolha do Paulo. <laughs> Ótimo. É, e quando que você foi para Nova York mesmo, então, Dani? Que ano que foi? Foi em 2000. 2000, em 2000. tá. Então. É, casa tudo um pouco ali, mais ou menos, o mesmo momento, né? O mesmo, o mesmo, mesmo ano. Então, queria te perguntar, porque tem uma coisa que me chama a atenção na sua trajetória, e outros curadores e curadoras que eu entrevistei também têm essa mesma característica. Característica não, esse mesmo dado biográfico, né? que é ter feito grande parte da formação fora do Brasil. Então, claro, você fez a graduação na PUC, depois você fez essa, essa, esse outro curso em Nova York, organizou essa primeira exposição em 2000, mas depois fez o mestrado e o doutorado na França. E se eu entendi corretamente, o mestrado e o doutorado que estão aí pensando esse termo, talvez eu até antiquado esse termo, mas eu vou usar, que é a imagem técnica, né? Relação entre fotografia, cinema, imagem em movimento, enfim. Então, eu queria que você contasse um pouco, assim, o que te levou a estudar na França, como é que foi esse processo também e o que, que você pesquisou, porque isso é uma coisa quase interessante na sua trajetória, depois eu quero voltar nisso, mas... Você claramente tem um interesse na fotografia, tem várias exposições suas que pensam fotografia, porém, não me parece que você se proclame uma curadora de fotografia também. Mas enfim, isso eu acho que é uma coisa que vai estar vai, vai, tá sempre não indo e voltando na nossa conversa aqui. Então eu queria que você contasse um pouco dessa experiência acadêmica no exterior, como é que foi. A escolha por ter, pelo por fazer o mestrado e o doutorado. No departamento que eu fiz, com o foco que eu fiz, foi justamente porque naquele momento eu já tinha interesse na fotografia como prática artística. A, a fotografia, quer dizer, o fotojornalismo eu tinha ficado lá atrás, não que não me interesse, eu gosto de, de fotojornalismo, gosto de, de observar o que está sendo feito, mas não acompanho, assim, da mesma maneira que acompanhava antigamente. É, e fotografia documental de forma ampla porque obviamente fotografia documental pode ser ou não uma prática artística tudo depende é, mas enfim nesse momento eu já tinha interesse na prática artística fotografia com prática artística não necessariamente documental mas documental também é, e quer dizer já tinha alguns anos né que eu tinha porque já tinha na verdade me mudado para Bélgica porque o que aconteceu foi que no período que eu estava Estudando em Nova York, eu morei dois anos em Nova York. É, no período que eu estava morando em Nova York, eu conheci meu marido, meu marido é belga, e primeiro fomos para o Brasil, que foi esse período que eu trabalhei com, com Paulo nesse projeto que acabou não acontecendo, e depois voltei, é, voltei fui morar na Bélgica. Meu marido é, decidiu. Vi para cá de novo e viemos para morar em Antuérpia, que é a base desde então. Embora é, nesse inter desde então até agora, a gente tenha morado em outros lugares também é, França, é, Paris, Berlim. Passado um tempo no Brasil, novamente, meio ficar indo, indo e vindo, mas a base sempre foi aqui. Enfim, então. É, acabei optando por fazer esse mestrado e o doutorado. Antes eu tinha pensado em fazer aqui. Aqui na Bélgica. Mas nessa pesquisa de o que fazer, o qual departamento, qual língua, porque a gente morando em Antuérpia, na verdade, aqui a língua é o holandês. E eu pensava em fazer então em francês, talvez em Bruxelas, mas não era tão tão simples assim como pare poderia parecer ser. Mas aí teve um momento que a gente foi é, para Paris e eu comecei a fazer algumas aulas é, em, na Sorbonne. Na verdade, em mais de uma. Na Paris, Paris 1 e Paris, e Paris 3. E os professores eram maravilhosos, aulas incríveis. Eu me interessei muito em uma dessas conversas com esses professores porque eu estava lá fazendo como ouvinte inicialmente. E aí, numa dessas conversas, um professor falou, por que você não faz mestrado? Porque, na verdade, eu não estava nem pensando em fazer o mestrado naquele momento ali, porque eu ainda estava com essa ideia e, de repente fazer aqui. E aí, quando, quando o professor, esse professor me falou, e é um professor que eu admiro muito, me falou isso, que, foi, que é o Michel Paver ele. Eu, eu pensei, é, por que não? e aí acabei propondo um, uma pesquisa e acabei fazendo lá meio obviamente também porque é, a tradição a França tem muito mais tradição em estudos da fotografia do que a Bélgica embora a Bélgica também tenha teóricos é, relevantes a, a França é realmente referência então escolher entre lá e aqui tendo a possibilidade de fazer lá é claro que não foi tão difícil assim é, optar por fazer lá e aí foi isso eu fiz lá o, o mestrado terminei e já embarquei direto no doutorado que para falar a verdade naquele momento quando eu embarquei direto no doutorado é algo que eu preferia hoje olhando para trás na verdade já há muito tempo lá no meio do doutorado eu percebi que eu deveria ter feito uma pausa para dar uma uma descansada mas enfim fez fez uma jogada só é, o que eu pesquisei foi a, a apropriação fotográfica. Então, não era mais a prática do fotógrafo, mas a prática artística da apropriação. Então, para mestrado, foi a, eu chamei de documentos poéticos, apropriação de forma geral, mas mais voltada para a questão da, da, da memória, da reconstrução de histórias e de memórias, é, revisões, né? E a, no, no doutorado eu fiz também sobre, pra, sobre a apropriação, mas voltada para fotografia é, pós-mortem. Então, a, a utilização dentro da, da, da arte contemporânea dessas imagens pós-mortem por, por artistas. Mas também tem um capítulo que é voltado para a fotografia, mesmo feita pelo artista, tipo André Serrano e tal. Enfim, é, o, o foco era esse. Uhum. E, e, no caso, nessas duas pesquisas que você desenvolveu lá, você não tinha um recorte geográfico nelas, né? Eram artistas hum. de diferentes lugares. Exato. exato. É, voltando a sua, a sua pergunta. É, talvez, na verdade, tenha sido um erro meu <laughs> não ter focado simplesmente no, no, no Brasil. É, porque, num determinado momento, até, na verdade, na apresentação, na defesa de tese... É, alguns dos participantes da banca eles comentaram, porque acaba que gera uma expectativa no, no outro país onde você está de que você produza algo referente ao seu país de origem. Uhum. Assim, não acho que isso, evidentemente, seja nada obrigatório. E no caso, sobretudo da minha da tese de doutorado, eu propositalmente não queria focar no Brasil, já que eu estava falando de violência, porque era. era é, imagens pós-mortes, mas imagens pós-mortes, pós-mortes voltadas para situações de violência, não de morte, mortes é, com outras outras causas mortes. Uhum, uhum, uhum. E então justamente por isso eu não queria estar tá associando Brasil e violência. Ao contrário, eu queria é, mostrar que existe uma produção ampla, uma produção mundial. E, e que essas questões essa questão da violência tá está ligada a todos, está ligada ao, ao ser humano uhum. Uhum. e enfim então não tinha um recorte geográfico tinha um tinha um recorte é... Quer dizer, a, a produção que eu que eu acabei escolhendo tinha alguns artistas que entraram simplesmente porque dentro do desenvolvimento do, da, da questão da apropriação do, da utilização de imagens apropriadas essa recontextualização são importantes é, historicamente tipo Andy Warhol mas é, alguns outros algumas outras escolhas foram porque pelo próprio trabalho pela escolha do que aquele trabalho representava ao que ele estava ligado é, a relação com talvez o contexto histórico da histórico, às vezes até contemporâneo, mas o... aquele contexto do daquela produção é, tipo, entraram imagens, por exemplo, do do 11 relacionadas a 11 de setembro. Então tinham coisas mais mais próximas, mas de vários lugares. Eh, uhum. é, Agora, deixa eu fazer uma pergunta, já que a gente tá, já entrou nessa, nessa questão assim, geopolítica, digamos, é, e já que eu sei também, pelo que eu tenho aqui anotado, né, que muitas das exposições que você começa a fazer como curadora inicialmente se dão é, na Europa, como, por exemplo, a Bienal Internacional de Fotografia de Liege, dentre outras, mas antes de entrar nos projetos curatoriais em si, eu queria te fazer essa pergunta que é inevitável, eu acho, para todas as pessoas brasileiras que eu estou entrevistando que moram fora do Brasil e atuam como curadoras, né? Como que é lidar com essas expectativas dos outros, que muitas vezes me parecem são expectativas que têm um caráter por vezes até um pouco coloniais, né, do tipo, ah, você é brasileira, logo você vai ser especialista em arte brasileira ou nesse termo que às vezes não quer dizer nada, né, Latin American Art, etc." Como que é para você lidar com isso? Porque me chama muito a atenção na sua trajetória, como a gente estava falando antes, me parece que desde o começo, é, muito, os seus projetos têm um, uma pegada muito internacional, né? Assim, você, quando faz projetos fora do Brasil, você inclui pessoas do Brasil e nem sempre as pessoas mais óbvias, né, os nomes do momento entre aspas, digamos assim, e por outro lado, quando você faz projetos no Brasil, você inclui sempre muitos artistas de vários lugares do mundo. Então, eu queria entender como que essa para você lidar com essa que às vezes pode ser uma sei lá uma vou usar um termo péssimo aqui mas eu vou usar uma espécie de cilada entre aspas da diáspora também né assim de tipo ah, então você tem que falar só sobre isso porque você nasceu lá uma espécie de getificação da sua identidade da sua prática intelectual também né uhum. é, é bom como lidar por isso é, é, é bem complicado. Que é aquilo que você estava falando e o que eu estava comentando antes existe uma expectativa impossível é, não não me confrontar com com, com isso mas enfim a, a minha intenção sempre é é global o mais possível outras outras outros pensamentos outras formas de de lidar com as questões que, a gente, que eu estou querendo representar num determinado projeto, estou querendo relacionar num determinado projeto. Então, é claro que é, acaba criando uma, uma certa, talvez, surpresa da, ao, no público que está sendo relacionado, mas eu preciso dizer uma coisa: que, na verdade, há, há, justamente a Bienal, que você mencionou, de fotografia é, e de vídeo, é fotografia e vídeo aqui de Liège, na verdade ela teve foco de Brasil essa Bienal, então não era, é uma Bienal internacional, não incluía só brasileiros, mas o foco principal era Brasil e até por isso eu fui convidada a, a fazer a curadoria, então mas acabou que se expandiu, outras pessoas também entraram de outras nacionalidades, mas o foco foi Brasil. Mas enfim, em projetos que eu tenho tenha mais autonomia, porque esse não era um projeto meu, um projeto que eu fui convidado, então é claro que também tem que saber lidar com, com o que é possível, quais são os limites de cada de cada projeto. Então, se quando eu tenho mais autonomia, eu tendo a não a não fechar e ter que, que abrir mesmo caminho, quebrar barreiras. E como lidar com isso é, é realmente é complicado, é complicado porque as pessoas têm uma, uma visão é, limite, limitada. Uhum. Uhum. É, e daí, em 2006, você participa dessa Bienal e desde aí você vem realizando alguns projetos, enfim, vários projetos, na verdade, de exposições coletivas. Né? Então, eu queria que você comentasse um pouco assim como é que é esse processo. Por exemplo, eu tenho que anotar para claro, a Bienal tem essa outra exposição que você falou que era muito importante para você nós que foi no Museu da República em 2009 e acho que é uma exposição muito bacana porque consegue ter o Sildo mas ao mesmo tempo tem Adrian Piper, anabela Geiger, Rosana Paulino né então pensa também uma coisa que me parece que é importante na sua trajetória que são as narrativas da, da negritude e por vezes também essas narrativas afro né que é uma coisa que eu acho que percorre a sua trajetória, a gente já fala sobre isso. Tem um outro projeto também como esse Six Solo Exhibitions, né? que você também fez a co-curadoria, eram seis é, artistas de diferentes lugares do mundo. Então, eu queria que você comentasse um pouco como que é esse seu processo de conceber né? uma exposição coletiva com nomes que vêm de vários lugares, com obras que vêm de vários lugares também. É, enfim, como que é para você montar esses projetos? Né? Olha, tudo depende do projeto. O processo não é igual para todos, não. Mas, de forma geral, os projetos meio que acontecem a partir de trabalhos, de obras que me interessam. Então, às vezes, eu me deparo com uma determinada obra ou um. Eu começo a ver, a perceber determinadas é, abordagens e aquilo começa a ficar fica ali na minha cabeça e eu fico com vontade de, de criar um espaço para dar visibilidade para aquela obra ou para aquela, aquela, aquele discurso e a partir daí eu começo a montar a, uma exposição coletiva. Geralmente não, não é o contrário eu, não, eu nunca parto de um de algum uma proposta teórica ou conceitual minha porque eu, eu acho que assim as muitas exposições que partem da teoria claro que assim eu estou generalizando mas acontece de muitas exposições é, que partem da teoria ou de um, um conceito que é muito pessoal do curador e acaba que as obras se tornam um pouco ilustração daquilo que se quer falar. É, às vezes de uma forma muito, às vezes artificial, meio forçada e tal. É, o meu processo geralmente é o contrário, a partir das obras. Então eu vou desenvolver um discurso claro que tem relação com teorias, mas é a partir das obras que que me fizeram ter interesse em fazer uma determinada determinado projeto é, que é o que foi o caso da, da do nós o álbum de família e álbum de família por exemplo que você uhum. viu é, e de forma geral é, praticamente todas as exposições também é, têm uma relação com Talvez um senso de justiça, aquilo que eu falei no início, quando eu mudei de. Meu estu... meu... a direção do meu estudo: é... as exposições são muito pautadas por uma vontade de... de dar voz ao que. a quem geralmente não tem voz, ou, ou discutir temáticas que são geralmente é... Coloca... colocadas à margem. Ou, ou, ou tratar de de questões que que são mais delicadas ou, ou que as pessoas geralmente não querem ouvir então para mim o, o o potencial político da arte é fundamental não que todas as exposições tenham tido esse enfoque necessariamente mas de forma geral são as exposições que que me movem mais os projetos que me movem mais uhum agora é, pensando nesse potencial político né? e pensando também na sua formação e nos seus interesses na sua prática né queria que você comentasse um pouco essa essa presença da fotografia e do vídeo nos seus projetos é né? isso que eu comentei um pouco antes isso se você por exemplo diferente de vou dar um exemplo de um curador aqui que enfim que trabalha muito com isso diferente por exemplo do Tiago Nogueira do Moreira Sales né trabalha como curador de fotografia e salvo engano, claro, muitas vezes de maneira né, assim, quase exclusiva nessa área também, pela instituição onde ele está, eu sinto que nos seus projetos de coletivo, por exemplo, sempre há uma considerável presença de trabalhos em foto e em vídeo, e sinto também que, claro, não falei aqui, mas teve, essa também vi, essa exposição maravilhosa do Roger Ballen no, no Man do Rio, ou a exposição que você fez no Máquina Niterói do Sharif, então, claro, tem também exposições só de foto, mas eu sinto que quando você faz essas exposições, elas são verdadeiros mergulhos, digamos assim, na trajetória né, individual de um artista, né? Tem um caráter é. de arquivo, tem um caráter de excesso mesmo. As de Ballas uma exposição enorme. Eu lembro que o Pão, eu nunca tinha ouvido falar, de repente eu entrava no Mãe, tinha essa exposição desse tal cara, e essas uhum. fotos incríveis, enfim. Eu queria que você comentasse, assim, é, como que você se intitula também, né? Se você se diz uma curadora de fotografia, ou se você foge desse termo, como que é, como que é isso para você? Eu fujo. <laughs> assim, é inegável, é inegável que eu tenha uma relação mais estreita com a fotografia e com o vídeo também, mas sobretudo com a fotografia, é inegável as minhas exposições coletivas acabam realmente tendo uma presença é, forte de, de trabalhos fotográficos e em vídeo uh, mas eu quando eu digo fujo é porque eu realmente não o não é, meu interesse não é só esse é, eu gosto me interesso muito pela pintura me interesso pela pela, pela... Pela, por escultura, me interessa bastante pela performance. Quer dizer, na verdade, meus interesses também não são estanques, eles vão mudando. Então, na verdade, a performance começou a ser mais. A, eu comecei a ter mais interesse na performance dos últimos, dos últimos anos para cá. Então, justamente porque o meu interesse não é estanque, eu prefiro dizer que, ou não, não serem é, é, labeled. É, é... Ih, gente, Categorizada como uma, uma curadora de fotografia especificamente ou só. E até porque, sei lá, se eu fosse. Mas, ao mesmo tempo, eu não, não excluo essa possibilidade de, de repente, vir a fazer uma exposição de fotografia que não seja fotografia dentro da, par... da prática artística. E, de repente, eu venho fazer uma, uma exposição de. De, assim por acaso até tinha um projeto há tempos atrás com um, um fotojornalista ótimo talvez quem sabe no futuro isso vem acontecer enfim é, não excluo mas não, não é só isso não e acho que isso é bacana né porque me parece que a sua trajetória tem uma certa vou usar esse termo também tem uma certa liberdade né assim assim ou uma certa ou uma ce... um certo surf, digamos assim, entre diferentes uhum. lugares, né, assim, do fotojornalismo, é, da fotografia para a curadoria do Brasil para ir para fora do Brasil, mas assim, você, não, você não parece se trancar em nenhuma dessas caixas, né? Isso eu acho que é muito bacana e é muito diferente de muitos discursos que eu tenho ouvido de outras curadoras aqui. Agora, dentro disso que você falou dessa sua, de seu enfim, desse, dessa sua oportunidade de se interessar por uma coisa ao mesmo tempo não, ou por um outro caminho eu queria que você comentasse um dado que acho que realmente é bem peculiar também na sua trajetória, que é essa relação com a produção de arte no continente africano. Né? Porque eu acho que nos últimos, diria assim, dois, três anos, eu acho, claro, tem uma clara, uma grande né, virada decolonial, digamos assim, na curadoria no Brasil. Então, sei lá, pela primeira vez, eu acho que a gente tem uma proliferação necessária de tantos curadores e curadoras negros, e acho que há. Um interesse muito grande na arte afro-brasileira também, mas eu sinto que esse interesse pela produção de arte no continente africano, né, enfim, que é gigante também, é uma coisa que ainda está por aparecer aos poucos, digamos. E na sua trajetória, eu sinto que, enfim, é, na própria exposição que você faz, o Nós, né, em 2009, no Museu da República, já há na exposição vários artistas nascidos em diferentes países da África, onde a situação aspórica na Europa, outros não. Eu queria te perguntar, assim, como que nasceu esse seu interesse de, de pesquisa, né? Porque eu acho, eu tenho um pouco a impressão que nesse momento, talvez, enfim, você e a Solange Farcas tenham esse encontro de trajetória, de, de interesse também. Uhum. É, bom, meu interesse começou, eu nem sei se foi nesse momento, assim, Talvez tenha começado justamente durante as pesquisas para a exposição Nós. Estou tentando me lembrar aqui. É, enfim, como nós, a exposição Nós, tinha uma relação com a questão da negritude, é, quer dizer, na verdade nós tinha dois lados da pesquisa. Uma era a questão da representação, é, a representação. É, a partir de uma visão de autonomia, de agenciamento e ao mesmo tempo, é, pelo outro lado também a, a questão da, da influência ou da das culturas negras na formação das sociedades em geral, mas também da da própria produção artística contemporânea de forma geral, é a influência dessas culturas. Então é, tinha esses dois lados. Então, muito por conta disso, eu acabei também fazendo pesquisa entre artistas é, de origem africana, a, artistas africanos ou em situação diasporica. Mas não, não necessariamente isso fazia parte, o recorte não se limitava ali, porque não era como eu falava de, é, de nós, era, era pensando a todos nós como seres plurais, mas tendo como essa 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 presença da, das culturas negras ou da negritude como algo fundamental, principalmente se falam de Brasil, para se compreender é, a cultura brasileira de forma geral, a produção é, artística contemporânea brasileira de forma geral é, e de em vários outros países também, como se isso não, isso não pudesse mais ser negado. Mas por uma uma, uma, uma posição Ampla. É, enfim, o, então, durante esse período eu cheguei e comecei a pesquisar artistas é, africanos. E, como você disse, alguns entraram na exposição, mas muitos não entraram na exposição. E, por muitos não terem entrado na exposição, e aliás, uma outra coisa também, a produção americana, é, de americanos negros, me interessa também bastante, me interessava bastante. Então, não tinha entrado vários artistas que, que eu admiro e que eu gostaria que tivessem na exposição. Na verdade, é uma exposição que eu tinha muita vontade de rever, de revisitar, de, de refazer. Até porque, considerando a própria produção no Brasil, também mudou muito, cresceu muito. Então, tantos outros artistas poderiam ter, é, participar hoje. E, na verdade, naquela época, alguns outros artistas que se eu for fazer uma autocrítica deveriam ter entrado e não, não, não estava estavam na produção é, enfim então mas por conta dessas ausências eu comecei a pesquisar mais e, e me interessar mais pela por determinadas produções e uma delas foi a, a produção é, contemporânea da África do Sul então surgiu uma oportunidade de ir para a África do Sul fazer uma residência uma residência de três meses e aí nesse período eu fiz a residência é, fui convidada para fazer uma exposição no final dessa dessa residência e ao mesmo tempo nessa viagem eu estava lá também para fazer uma pesquisa para a exposição que foi é, apresentada no MAC de Niterói que é, o nome da exposição era Reconstruções uhum. a Arte Contemporânea na África do Sul na verdade, não era da África do Sul, na África, na África do Sul. É, porque, mais uma vez, também não eram só necessariamente só artistas nascidos na, na África do Sul, mas todos residentes lá. Então, nesse período foi muito bom, porque é, nesses três meses eu tive a possibilidade de viajar pelo país e fazer muitas visitas de ateliê, conhecer muito muitos artistas. E algum, partindo justamente dessa, dessa ausência na, na exposição, nós. Uhum. É, enfim, e isso e acaba acontecendo que algumas dessas, dessas ausências acabam gerando novas exposições, e tem outras exposições que não aconteceram, que eu gostaria que viessem a acontecer, quem sabe, no futuro. Que, de, de artistas que não puderam ser, ser incluídos nesse, nessas, nesses projetos. E, e alguns, alguns, estou aqui falando assim, tudo enrolado. É, enfim, eu, não, porque também tem alguns trabalhos que acabo me tornando obcecada pelos trabalhos, também acho que não é uma coisa muito usual, e os trabalhos aparecem mais em uma exposição, que eu acho não sei se alguém faz isso, outro curador faz isso. Mas, é, enfim tem o trabalho do do Santo Mofu King que foi apresentado no Reconstruções e depois foi apresentado no álbum de família. E também o vídeo da da Tracy Rose, que também aconteceu a mesma coisa, foi apresentado no Reconstruções e no álbum de família. Aí são dois trabalhos que eu fiquei meio que obcecadas e são trabalhos que eu fico com vontade de apresentar sempre. Queria que tivesse aqui Sim. atrás aparecendo, sabe? Porque <laughs> É... é, porque eu acho que todo mundo precisa conhecer. Sim, sim. E também tem a ver com essa sua relação com as imagens, né? esse, esse interesse seu nessa potência de algumas imagens, de alguns trabalhos, como você falou antes. Dani, conta para a gente, então, já que a gente está falando sobre esse assunto, sobre a sua experiência na Bienal de Lubumbashi. É na República Democrática do Congo, assim como é que foi esse convite e como é que foi esse processo e como é que se deu também, imagino o que tenha acontecido, né, todas esses essas questões de alteridade, né, de pesquisa, e de realização de uma exposição, enfim. Você também morando, claro, na Bélgica, né, assim tem essa relação colonial é, com o Congo, enfim, como é que foi esse esse zigue-zague, digamos assim? Então, o, eu fui convidada para fazer parte da, da equipe curatorial, que na verdade a equipe curatorial era eu e o Tomá, o Tumba, que também era o diretor artístico da, da Bienal. É, o, o processo foi, eu acho que eu posso dizer sem, sem problema, que foi o projeto mais difícil que eu já fiz. Foi muito, muito complicado, é... mas ao mesmo tempo muito satisfatório. Foi tudo muito bacana e foi um processo de aprendizado é, incrível por, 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 por absolutamente tudo porque nada era convencional. É, enfim, a partir do, do primeiro da primeira conversa e da, das imaginações, porque eu não conhecendo o país, não tendo muita noção de como era o contexto real, atual. E, e o próprio Tomá, que é, é congolês, mas ele já morava fora da, uh, do país já há muito tempo desde acho que 18 anos, desde quando ele tinha 18 anos. Então, assim, muito. Partido imaginário. Então, muitas coisas que a gente é, discutiu, planejou num determinado um primeiro momento, quando a gente fez a primeira viagem, a gente se deu conta que muitas coisas não, não eram simplesmente viáveis. É, a participação da, da Bienal, pelo menos da Bienal naquele momento, porque ela também está mudando a cada edição, é, eu fiz parte da quarta, a, gente, a Bienal já está na sexta. A sexta já aconteceu, já está indo para a sétima. Enfim, é, na, naquele momento eu poderia dizer que, mas eu acho que ainda é a, a mesma coisa, por tudo que, que eu acompanho, a, eu diria que a Bienal não é para qualquer artista, não é qualquer artista que, que poderia participar da, da Bienal, considerando o contexto, considerando as possibilidades. Porque uma coisa que é, é muito importante levar em consideração, são as, as o que é o que há de disponível, o que tem ali é, para o que os artistas podem usar como materi material mesmo. Então o que acaba acontecendo é que vários dos artistas que a gente convidou eles chegaram no momento da, da produção mesmo, porque muitas obras foram feitas é, lá, feitas especificamente para a Binal, é, algumas sendo site específicos, mas não necessariamente. É, é, os artistas tiveram que repensar o trabalho lá, no momento, durante aquelas, aquela, aqueles 15 dias de, de produção, ou durante uma semana de produção, dependendo do, do artista. Então, é, da mesma maneira que os artistas tinham que lidar com a questão da materialidade do que tinha ali disponível, a gente tinha que lidar com com diversos diversos fatores e a questão da, da profissionalização por exemplo era um deles porque não existia uma equipe local é, profissional de montagem de exposição ou de é, tinha designers mas não designer designer gráfico mas não designer gráfico com experiência em exposição é, jornalista cultural é, realmente, a crítica de arte. Não, quer dizer, existe alguns, mas não de uma forma. É, não existe uma produção, realmente, é uma produção pequena, é, de discurso, de, digamos, de discurso, propriamente. Enfim, então, para a pra gente foi, foi um aprendizado, eu falo para a gente, incluindo o Tomá, embora, claro, que a experiência dele é, é outra, porque ele nasceu lá. É, e cresceu lá até uma certa idade. Mas, enfim, é, a questão do apresentado foi o tempo inteiro. Então, pensar a autoridade não tinha nem como não, não pensar a autoridade, fazia parte daquele processo o tempo inteiro. E, mesmo é, a questão até da, da hierarquização de, que existe dentro de um, de um projeto positivo de médio e grande porte, é, ele acabou indo meio que por água abaixo, ele virou totalmente um projeto totalmente horizontal. É, claro que até tinha, fazia parte da, da proposta de uma bienal assim porque pensar o, o local é fundamental para qualquer bienal mas sobretudo para uma bienal é, nascida da maneira que foi, que foi que foi que é uma bienal criada por um grupo de jovens é, jovens de Lubumbashi entre eles o Sami Balogi que hoje é um artista muito conhecido muito é, talvez hoje o principal nome da, da arte contemporânea congolesa da, pelo menos das mais das gerações mais jovens enfim algumas pessoas que já atuavam no setor cultural e eles criaram essa eles criaram a Bienal com, com a intenção de, de criar uma plataforma mesmo de possibilidade para eles próprios e para novos novos atores. Enfim, então existia, claro, que um, um, um pensamento mais horizontal na organização dessa, dessa Bienal, mas ele se tornou efetivamente completamente horizontal, porque absolutamente tudo tinha que ser é, discutido e o diálogo era ali é, presente o tempo inteiro, e tudo era é, subvertido também o tempo inteiro porque absolutamente todo mundo, de qualquer lugar que você fosse de fora ou de lá, um dependia do outro o tempo inteiro. Uhum. então é, o aprendizado era era comum para todo mundo e, e a questão da autoridade era era central uhum. Uhum. e como é que foi a, a seleção de artistas para a Bienal também porque tem nomes de enfim de vários lugares também né Ela é bem diversa nesse sentido uhum. é então a gente na, na escolha dos artistas, uma, uma coisa que a gente queria que mais ou menos metade dos artistas fossem artistas é, ou congoleses ou oriundos do continente africano e a outra metade, mais ou menos, de diversos, diversos lugares. Agora, Dani, queria te fazer uma pergunta bem pessoal, mas que acho que é importante colocar também. Como você falou agora sobre alteridade né por exemplo acho que seguindo nessas discussões que é um pouco também entender assim como é que você claro eu sei que os lugares identitários raciais eles variam também de acordo com as viagens e que lugares do mundo a gente está enfim mas queria saber como é que você se sente também de pensar e dialogar com tantos artistas é, africanos né pensando na áfrica nesse sentido amplo mas que muitas vezes são associados exclusivamente né por vezes. A negritude, digamos assim, né? Como é que você se sente trabalhando com com tanta gente não sendo uma mulher negra, entendeu? Eu pergunto isso porque no momento de discussão cada vez mais importante e por vezes também cada vez mais Como é... eu posso dizer isso, muito é... uma discussão às vezes muito forte também sobre lugar de fala no Brasil, né? Muitas vezes se pensa criticamente isso, né? De curadores não negros trabalhando com arte contemporânea feita por artistas negros. Enfim, como é que você se sente nessa ciranda das alteridades também, né? É, isso, isso é uma questão que eu, que eu me perguntei muitas vezes, principalmente no período em que eu estava uh, trabalhando na exposição Nós, fazendo a curadoria de Nós. Eu me perguntava se esse era o era o meu lugar e e se como seria como seria é, recebida a exposição. Mas, enfim, eu, eu eu acho que a questão do racismo é uma, é uma questão absolutamente de todos. Não existe racismo de um lado só. Então, o racismo. Eu faço parte do. Se eu sou branca, eu faço parte desse desse grupo. Então acho que é, é mais do que obrigação que também seja vocalizado e que seja sinalizado de que é, que é necessário mudar e que é necessário discutir e repensar. Então, quando, quando eu me estou envolvido em alguma produção nesse sentido, eu vejo por aí que é necessário a participação de absolutamente todos, uma, uma vontade mesmo de justiça uma vontade mesmo de reconhecimento, é, uma necessidade de, de dizer e de, de, de criar uma plataforma para de diálogo mesmo. E por isso até que na época o título era nós, porque e pensando nesse lugar de pluralidade. Então, é, e, eu, eu, e eu me vejo formada por, por essas culturas negras também. Uhum. Uhum. E, caminhando que já arrumo a, um, a, um, a um fim, só te fazer umas últimas perguntas, queria que você comentasse um pouco sobre uma outra coisa que eu acho que é interessante, que você falou muito rápido aí na sua fala, que me parece ter um lado, vou usar esse termo também, um lado gestora, que eu acho que é muito bacana, e que acho que toda curadora e curadora independente tem isso. Então, me chama a atenção assim, que, na sua trajetória, mesmo morando fora do Brasil, você conseguiu se articular para fazer vários projetos aqui. Começam as do MAC Niterói, no MAN, na Caixa Cultural, no MON de Curitiba. Então, eu queria que você falasse um pouquinho sobre esse lado da gestão, né? esse correr atrás eterno. Isso você falou que eu acho que é muito bonito, enfim, bonito, trágico, e um fato que é também essa invisibilidade, né? que vem à tona os projetos que eles são concluídos e acontecem, mas os que não acontecem, aqueles e-mails que ninguém nunca responde, essas coisas dificilmente vêm à tona, né? Eu queria que você falasse um pouco, um pouco sobre esse lado também da, da gestão. É. Essa é, assim, gestão digamos, de si, digamos assim. É, eu, eu acho que isso faz. Eu nem sei, eu nem sei assim. Mas para mim, a parte da gestão faz parte de até da minha maneira, minha minha postura. Hoje, sendo curadora de uma instituição, eu continuo, embora é, também faz parte da minha da minha da responsabilidade é minhas tarefas na verdade né porque chama a curadoria mas eu sou responsável pelo programa artístico então de certa maneira por uma direção do, do, do programa né eu tenho que é, fazer todo o planejamento seleção pensar mesmo todo o programa do da instituição então tem uma parte de gestão que que faz parte mas eu querendo dizer que é, é talvez até também pela minha formação lá atrás de trabalho em produtora de cinema então essa coisa de correr atrás eu aprendi lá na produção de cinema porque a produção de cinema ela é, eu diria que ela é mais complicada do que a produção de, de exposições porque em cinema o diretor que é um, um elefante de cor de rosa você precisa uh, arranjar esse, esse elefante de cor de rosa não interessa como esse elefante vai aparecer tem que aparecer então você tem que ser também muito criativo e eu acho que também tem muito a ver com a nossa própria cultura da gambiarra então tudo isso de certa maneira ajuda e você também ter uma postura de, de meter a mão na massa que é que é a minha atitude acaba também colaborando muito para para esse lado gestor, esse lado gestora, é meu. Enfim, uhum. é, eu nem sei o que te dizer assim, porque para mim é, é praticamente natural é, correr atrás e estar tá ligada e, e tentar colocar as pessoas em contato e tentar fazer as coisas acontecerem. Porque para mim, na verdade, assim, a grande vantagem do de ser, de ter sido é, curadora independente, é a liberdade de escolher os projetos, fazer o que você tá realmente afim de fazer, é, de você também poder ir para diversos lugares e fazer diversas escolhas que são não necessariamente é, as mais óbvias. Então, mas acaba que a gestão faz parte do, pro, do processo. Não sei nem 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 o que te dizer. <laughs> a gestão também é parte do fazer curatorial, é. né? curadoria também é fazer produção, né? Assim, acho que é um. Sim, pouco... não... Assim, tem, é claro, tem curador que não que não, não vai, não faz a produção e, e é, eu, claro, não faço, eu não faço a produção. Tem as produtoras que fazem a produção, produtoras ótimas, maravilhosas. A Adriana Salomão. A, a Luciana que antes era produtora já não é mais então é, é, então produtoras ótimos com as quais eu trabalhei espero trabalhar é, continuar trabalhando mas enfim eu acabo fazendo também a parte a parte da produção a parte de coordenação é impossível não não fazer parte porque você acaba assim você sendo fazendo a curadoria de um projeto você acaba acompanhando é você que sabe todos os detalhes de todas as coisas. Então, como não participar daquela, da, de, de todos os alinhavamentos da... inventei uma palavra, né? Mas, em alinhavar de todas as coisas do projeto. Sim. Então... tá tudo ali misturado. É. é nada, a... nada aprendido em, em escola de curadoria, mas é na, na prática <laughs> mesmo. É na prática mesmo, é. Não, acho bacana porque eu também. As minhas primeiras experiências com produção foram também com produção de cinema. Então, acho que faz total sentido. E acho que quando a gente trabalha com produção de cinema, ou eu fiz muita amostra de cinema também, né? A gente cria uma, uma noção do processo como um todo, que acho que outros curadores que se botam nesse lugar, como você indicou aí rápido, vou usar um termo ruim, mas esse lugar assim, mais como alguém distante da produção, ou mais alguém. Né? Mas como um sábio no gabinete digamos assim, a coisa a, a noção de produção muitas vezes passa batido né? a pessoa tem 10 mirabolantes, mas a noção do fazer está em outro lugar. Eu queria que você comentasse um pouquinho Dani para gente terminar assim e deixei para o final porque eu sei que claro que você tem se debruçado nos últimos anos sobre o risco. então assim uhum. que que é o risco enquanto instituição é, como que você entrou nessa instituição também? E o que, que você propôs de mudanças? Porque eu sei que você propôs algumas mudanças no modo operante. E daí me veio uma ideia que também, eu não sei se você prefere falar disso antes do risk ou falar depois, mas eu vou colocar na mesa também. Que eu adoraria ouvir, já que você está aí na Bélgica há tanto tempo. e Eu sei que essa pergunta é muito ampla. Quais são suas impressões assim sobre as artes visuais aí na Bélgica e o sistema das artes visuais, a estrutura, digamos assim, né? Porque, claro, a gente falou sobre o Brasil, falou sobre a sua relação com o Congo, com a arte contemporânea no continente africano, mas eu acho que faltou talvez um pouco falar dessas suas impressões no dia a dia aí na Bélgica também, né? Quanto à prática, aos desejos dos artistas, enfim. Ah, bom, vou falar do RISC primeiro. Então, o RISC, ele é uma instituição que está fazendo 25 anos, é uma instituição de peso aqui, bastante prestígio na Bélgica. É uma mistura, é uma, uma instituição de pós-graduação em artes, mas que, na verdade, mistura o modelo de residência artística com estudos avançados em arte. É uma escola em si, mas é uma escola livre, digamos, mas com modelo de, de residência. Ou seja, todo ano tem uma seleção de um grupo de artistas, geralmente, em média, 12 artistas por ano. Artistas do, do mundo inteiro, aberto a, a, a todos, não tem limite de idade, todas as mídias, uh, bom, em qualquer origem. É, então, todo ano tem uma seleção. Os artistas que, fazem, que são selecionados fazem parte do programa por dois anos, é um programa de dois anos. Então, todos os artistas têm acesso a um ateliê, um estúdio. 24 horas por dia, todos os dias, recebem a chave. Então, tem total liberdade de fazer o que quiser no, no, no atelier E, além do atelier então tem todo o programa artístico, que é a principal parte do, do programa. E, além disso, tem uma parte técnica e uma parte teórica. A parte, então, artística, que é a parte principal do programa, ela inclui as visitas de estúdios por convidados. Então, eu. É faço a seleção e dos, dos curadores, artistas, diretores de museus, historiadores, enfim, é, dos convidados que vêm e fazem essas visitas de, de estúdio. São visitas de uma hora individuais, onde o convidado e o artista discutem sobre o trabalho do artista. É... E essas sessões elas geralmente acontecem entre seis e oito vezes durante o ano, então são muitas sessões. E algumas vezes tem algumas visitas é, adicionais, é, aproveitando alguma, alguma situação. De repente tem alguém passando pela Bélgica interessante, que com tempo, e aí eu convido, e enfim. É, então, tem essas visitas de estúdio, tem as palestras, seminários que fazem parte também, é, tem as visitas, de estudo, as visitas de estudo, que tanto acontecem na própria Bélgica como fora da Bélgica, tem a, os ateliês de portas abertas, que é um evento específico que acontece todo ano também, que, que é importante, tem uma exposição anual no final de ano, que é geralmente dos que é geralmente não é dos artistas que estão terminando o, o programa, é, também tem algumas é, parcerias com os outras instituições e programas de intercâmbio, é, inclusive e outras exposições. Então, na verdade, é, o que a, as minhas propostas, como eu entrei no RIS, na verdade, foi uma open call. E eu já fazia parte, na verdade, do quadro de, de visiting lectures, das pessoas, das conferências seus convidados, desde 2014. Já tinha uma proximidade, na verdade, com, com a instituição há é, tempos, já, já tinha sugerido é, outras pessoas para fazerem parte do quadro, de, de visitantes, como a própria Anabela Geiger. Antes foi na. Na ocasião de uma exposição que eu fiz com a Anabela aqui, uma individual dela, que era Antuérpia, em Bruxelas, e aí naquele momento eu apresentei, sugeri a participação da Anabela. Enfim, tinha uma proximidade com a instituição, nesse momento teve esse open call, e, e, e aí eu fui, eu fui selecionada, e aí a seleção foi feita pelo pelo. Pelo, pelo grupo de jurados e também com os artistas. A participação dos artistas que estavam no instituto também tiveram é, também votaram. E aí eu ganhei o voto dos artistas, que para mim é o voto mais mais legal. Enfim, é, a minha proposta para pro, a instituição, é claro, que não era, a intenção não era mudar completamente a instituição, a manter a estrutura principal dessas visitas de estúdio, open studios e, é, e a exposição final mas também criar novas possibilidades e também intenção de, de promover palestras e tal. Enfim, a minha a minha proposta foi justamente criar um internacionalismo mais amplo e também dar mais espaço para o Sul Global. Então, é, o que acabou acontecendo é que é, eu propus no programa dar também focar também na na produção artística belga. A, a história da arte belga a Bélgica é um país que tem historicamente bastante influência na, na produção artística é, europeia mundial e hoje também a cena contemporânea belga também tem um peso bastante grande então é, até para mim era curioso que esse cenário não era é, explorado na, na instituição então tem uma parte que eu chamo de belgian focus que era o foco na bélgica e que entram várias coisas tanto seminário como palestra ou essas visitas esses esses estudos pela bélgica na verdade isso já acontecia de fazer algumas visitas a instituições mas de antes eram eram visitas mais rápidas você visitava uma exposição eventualmente tinha um, alguém que guiava a exposição a, a visita à exposição. E aí o que eu acabei fazendo era nessas visitas a gente encontra pessoas que são uh, referência é, ou na história da arte mais recente ou pessoas que têm uma, uma, uma posição de decisão na, naquela, naquela instituição que a gente está visitando. Então, por exemplo, o diretor vai receber, vai falar sobre o papel daquela instituição, é, vai localizar aquela exposição, aquela instituição em relação às outras instituições da Bélgica ou europeias, eventualmente de, de outros continentes também. Vai falar se é um museu, vai falar da questão da, da, da coleção, como ela é formada, é, o que qual é a linha que orienta aquela aquela coleção, como como os artistas são escolhidos, as obras, enfim, é, como qual é o funcionamento daquela instituição. Isso também um pouco para que os artistas tenham um conhecimento maior da cena, quer dizer, de certa maneira é um mapeamento, embora seja impossível mapear propriamente, mas é um pouco o um mapeamento, mas também para que os artistas tenham mais compreensão de como funcionam essas diferentes instituições, qual é o papel de cada uma, porque também entram espaços é, iniciativas de artistas, não são só museus ou conserhalas. Ou é, e também terem noção de quais são os lugares que eles podem a, abordar, que tem aquele acesso, qual é a, qual é a porta de entrada para aquela, aquela instituição. E também, obviamente, fazer, conhecerem aqueles, aqueles atores né, da cena local. É, então, tem esse lado da, da Bélgica, é focado na Bélgica, e tem o outro lado, que que é mais que propõe uma abertura maior. Então, por exemplo, é, geralmente as, as visitas, as viagens de estudo internacionais, elas acabam acontecendo, porque geralmente acontecia a cada dois anos uma visita, mas recentemente começou a acontecer também anualmente. Mas, enfim, as, as visitas geralmente eram focadas na Bienal de Veneza. Quando tem documenta, documenta. É, aconteceu uma vez uma, uma uma visita à Bienal de Istambul, mas enfim então eu propus uma visita à Bienal de Havana em vez de de Veneza é, e a intenção de ir à Bienal de Havana era justamente abrir completamente o, o a visão daquele grupo de artistas conhecer uma uma Bienal que tem um formato completamente diferente das bienais é, das maiores bienais, digamos assim, das bienais mais mainstream, porque tem um formato de cooperação e seria o formato contrário ao formato, digamos, mais economicista das bienais, as grandes bienais, que é o formato que é muito criticado. Então, conhecer esse outro modelo, outras possibilidades. Também vê um recorte que, de, um, de uma produção que é, difere né, dessas outras bienais, que os artistas que estão participando, é claro que também é bastante. A Bienal de Havana já não é. Ela também vai mudando, ela foi mudando com o tempo, ela não é mais a mesma Bienal que era há 10 anos, mas ela ainda tem o, assim, a, o principal dela continua sendo o mesmo então tem um recorte uma participação de artistas diferente do que você veria é, em Veneza, ou Lyon ou, ou mesmo em Liverpool e a forma de apresentação também ela cai é, em várias questões que são questões também que eu me deparei em Lumbumbashi a questão da apresentação, do quais são os limites, quais são as possibilidades de apresentação até por isso também estava comentando que não é uma bienal que serve para todas as pessoas, é, todos os artistas porque Artistas, tem determinados artistas que são muito é, específicos na maneira de apresentar o trabalho, tudo tem que estar muito pristino e, e, e não é possível numa Bienal dentro de um desse contexto, e também muitas vezes não é possível em Havana. Então, era se deparar com todos esses outros, é, outros aspectos, as outras modalidades de. de de se pensar uma exposição, de se pensar uma, uma bienal. E, ao mesmo tempo, também está tá confrontado a um contexto que é, é único, é um contexto cultural muito diverso para a maioria dos artistas que, do grupo, e, ao mesmo tempo, um, um contexto político também muito único. Então, é claro que é todas as polêmicas e as controvérsias do. É, do contexto é, cubano também fizeram parte das discussões muitas vezes é, discussões muito é, calientes sei lá esqueci como fala. Acaloradas. acaloradas mas assim muitas das discussões que aconteceram que foram às vezes com é, as discussões ficaram realmente muito é, acirradas mesmo assim nervosas com com choros e tudo, enfim, mas é, muitas dessas questões, muitas dessas discussões, elas foram, é, a meu ver, muito importantes porque abriram mundos para para esses artistas, é, mundos de questionamento mesmo, porque muitas dessas, muitas das perguntas que foram levantadas, elas não não têm respostas, elas só criaram novas novas perguntas. Mas é, o que foi interessante também dessa dessa viagem é que a partir dessa viagem eu também é, convidei um dos curadores, o curador-chefe da, da última Bienal, a vir como como visiting lecturer. E ao mesmo tempo é, também convidei o Paulo Miada, que é que também faz parte da equipe curatorial da Bienal de São Paulo hoje, também para vir. Ao mesmo nesse mesmo momento, então os dois fizeram palestras no mesmo dia sobre esses dois modelos de bienais latino americanos modelos completamente diferentes. Então, também foi muito interessante para, porque essa era uma, uma palestra pública, também foi muito interessante para o público é, belga que compareceu, quer dizer, não só belga, né, mas de residentes na Bélgica, que compareceu muito interessante para eles verem dois modelos, é, conhecerem mais sobre dois modelos bienal completamente díspares, mas também muito específicos. E especificamente falando da, da, de Havana, porque a gente fez essa, essa visita, é um modelo é, que teve bastante influência na, na história da, das bienais e que influenciou outras manifestações, inclusive a própria Documenta Então, é, essa abertura que me, que me interessa também, é, nessas, nessas palestras, várias das palestras que foram organizadas também elas acabam discutindo essas, essas outras questões que geralmente não, não eram tão tratadas dentro do, da instituição. E na própria seleção também dos artistas é, que, que entraram nesse, nesse ano e começaram esse ano e que vão entrar o ano que vem. Então, se você vê a lista, dizer, a lista dos artistas e, do, e dos visiting lecturers, é, sempre foi muito internacional no, no RISC. Mas é, houve um pouco mais de abertura em direção a determinadas regiões que não eram tão contempladas antes. Uhum, uhum. E tem um programa de bolsas também para artistas, não tem ou não? Não. não, não pois é, isso não, não tem. É infelizmente não tem. Isso era uma, uma das propostas minhas, na verdade, de criar uma bolsa pelo menos para um período mais curto. Então tinha eu tinha feito uma proposta bem específica é, com planejamento de financiamento, é, mas acabou não sendo, não sendo possível. Então a bolsa não existe. O que acontece é que na verdade a instituição ela é, ela é ela é uma eu poderia dizer que é uma instituição mista. Ela é iniciativa civil, mas ela é completamente subsidiada pelo Ministério da Educação. É, o que acontece é que os artistas que são selecionados têm um têm um FII a ser pago. Na verdade, é uma instituição paga. Mas o que é pago, ele acaba se tornando simbólico diante do que a instituição oferece. Porque, além desse... assim O que, na verdade, os artistas é, pagam de FIA anual equivaleria, mais ou menos, ao aluguel de, de estúdio anual. Talvez até menos do que... Do que é aluguel do estúdio uhum. mas então todas essas atividades que são oferecidas elas são então incluídas no programa inclusive a própria viagem a viagem ela é paga pelo pela instituição a viagem internacional é, o que assim para não dizer que a, a viagem completa é financiada pela instituição o artista tinha que arcar com vamos dizer alimentação diária é, e transporte local mas o mas a instituição ainda oferece um jantar, oferece um rodado de drinks, algumas coisas assim extras que ainda são oferecidas. Mas todo toda todo o restante assim as a, quando a gente viaja internamente também dentro da Bélgica a instituição está pagando o transporte, o trem e tal. Uhum, então tudo uhum. todo o programa está sendo oferecido é subsidiado. Uhum, uhum. Agora para a gente terminar fala um pouquinho o que você que acha então dessa cena da arte contemporânea e das artes visuais, em geral, na Bélgica, né? Assim, quais são as suas impressões depois de tanto tempo aí, também? Bom, eu acho que aqui tem uma cena fortíssima. Tem artistas, assim, super interessantes em todas as disciplinas. É, vários do, dos nomes da, da arte belga são hoje... É, grandes nomes, os nomes badalados também, tipo Francis Aliza, ele não tá, ele não mora aqui, mas ele é belga. Ele, ele, bom, ele é mais associado ao México, porque uhum. praticamente todo o período dele foi lá. Mas ele não seria o que ele é se não fosse por eles, pela própria Bélgica. É, inclusive, assim, parte do apoio que ele Recebeu o assim, suporte né, para o próprio desenvolvimento artístico dele também vem daqui. Então não tem como negar uma relação é, direta com, com o país de origem dele. Inclusive, ele vai representar a Bélgica na próxima Bienal é, de Veneza. É, enfim, tem o, o Franz Alice, tem o Luke Haymans, que que em pintura é um dos grandes nomes atuais, ele é daqui, de, de Antuérpia. É, em vídeo, é, tem o Grimont preto tem a Chantal Ackermann, embora também Chantal fosse mais é, associada à, à, à França. É, mas, enfim, tem o David Clarbautz. É, então, tem grandes nomes em todas as, em todas as áreas. E, é, a Tereza Keismacher, em. em Uhum, Para dança uhum. contemporânea, uh, em fotografia tem o, tem o Sharif, Ben Lima, o, o Dirk Brachman, o uh, que mais? Bom, praticamente todas as áreas você tem grandes nomes, nomes de, de peso realmente, que são uh, artistas que têm uma influência uh, importante na, na produção uh, internacional europeia. É, a nova geração também, uma coisa que está que acontecendo, que é ótimo que venha, que esteja acontecendo, é que eu acho que também de uns tempos para cá começou a se pensar mais a produção artística na Bélgica e não da Bélgica. Não necessariamente artistas nascidos aqui, mas artistas residentes aqui. Então está tendo um pouco mais de de abertura nesse sentido, um pouco mais de espaço para artistas que não são daqui. O que também é um processo positivo. É lento, mas é, é um processo positivo. Ótimo, ótimo. É, vamos então mostrar as imagens que você trouxe? Vamos ver se vai travar tudo ou não? Eu espero que não. O que você escolheu essas imagens e por que elas são importantes para você? É, na verdade, essas três imagens fazem parte de um mesmo trabalho, uma mesma obra, que é composta de mais imagens ainda. Agora eu não lembro exatamente quantas. São sete, doze, sei lá. É, enfim, essa primeira imagem, ela é a mesma que a última imagem da série, sendo que ela só está é, flipada, tá ao contrário. É um trabalho da Carme Wins, é, que se chama agora eu me esqueci o título eu anotei aqui para falar é, From Here I Saw What Happened and I Cried ou, uh, Daqui eu vi o que aconteceu e eu chorei é, Então esse trabalho a primeira vez que eu o vi foi em uma exposição e foi bastante impactante é, Na verdade ele teve efeitos físicos inclusive é eu bom, é, um, é um trabalho que tem que fala sobre a não, não apenas a questão da representação é, do uso do uso da fotografia na representação a, do negro, mas, mas também a própria história de, de opressão é, da população negra mundial. Então, essa, essa obra ela mostra essas várias imagens, imagens que a Carrie Mae Williams apropriou de arquivos. É, cada uma dessas imagens mostra uma situação, ela na verdade, ela recorta a, a imagem, mostra mais em close. É, e ela adiciona um, um pequeno textinho que quando você lê, é, se você tem acesso à obra inteira, ela se torna, que ela cria uma certa narrativa é, que evoca justamente essa não só a questão da representação, mas a questão da da, da exploração mesmo predatória do outro é, e fala sobre a questão do... dessa representação ter, sendo, ter sido sempre usada como... É, o negro ter sido sempre usada como objeto, como uh, objeto de estudo, uh, etnográfico, antropológico, científico, é, como ter sido sempre visto como não uh, alguém é, é, dono de si próprio, autônomo, não como um ser humano, é, capaz das mesmas coisas que qualquer outro seno, ser humano. É, e é, enfim, é uma obra que, era, que é bastante forte, é bastante direta, na verdade. E Bom, nem, nem sei o que te dizer. Não. Teve é... alguma... Você trouxe, tem essa imagem, né? Você mandou três, essa série é maior, ah, como você é porque... essa. Isso. You Became a Scientific Profile, você se tornou um perfil científico. Tem essa também, né? O debate, um debate antropológico. E tem essa também, que é o tipo negroide né? Eu acho que essas são as três primeiras, ou enfim, estão na primeira parte da, da disposição das imagens, né? Na... parede. Uhum. Em qual exposição você viu esse trabalho, você lembra? Eu não lembro a exposição. Eu sei onde foi. Porque, na verdade, foi, foi no MoMA que, que tem parte... Eu achei que, na verdade, todas, que a obra inteira fizesse parte da coleção. Mas, pa, pelo visto, parece que a coleção só tem algumas dessas imagens. E, para mim, é até estranho, é estranho. Porque eu nem imaginei que ela pudesse ser é, desmembrada. Porque, realmente, quando você lê a, a obra, ela é diferente. Ela, ela, ela tem um... Sim, ela forma um sentido. Porque até a primeira frase... É, você se tornou um perfil científico e aí a próxima frase, ela é continua, na verdade, é uma continuação. Uhum, uhum. É, e cada uma das imagens, ela vai falar uma determinada coisa. E as primeiras, elas estão se referindo à questão da representação propriamente, mas também do uso do, do, do outro mais de uma forma, de, em termos de estudos científico, antropológico, blá blá blá. Mas mais adiante tem algumas imagens que fala sobre é, mais as relações sociais. Então eu me lembro que tem uma que que é, aparece uma foto de uma mulher e aí fala do daquela mulher ser usada como ama. Uh, e aí tem um outro imagem também de uma mulher. É, o fato dela ter sido usada como uh, escrava sexual. Uhum. É, então, cada uma dessas imagens ela representa uma determinada, uh, uma determinada forma de relação, mesmo entre Sim. as pessoas em diferentes posições é, sociais, em diferentes lugares. Sim. E você já usou esse trabalho, já incluiu esse trabalho em alguma exposição sua? Não, essa é uma das ausências que eu queria muito se tornasse presente é. em algum momento. Na verdade, é, cheguei a conversar tempos atrás com a Carrie May sobre a possibilidade de levar para o Brasil, mas é, é, é bastante complicado, na verdade. É, é uma obra que seria bastante cara de transportar, o seguro bastante alto, enfim. Essa outra obra da Carrie May Wims, uh, para mim ela também é muito importante, também muito impactante, porque ela representa, eu diria, uma certa mudança de paradigma na, no tipo de representação. Porque, embora a outra seja, um tra ou a outra obra seja uma obra muito forte, muito importante, necessária, muito crítica, uh, essa, essa obra também é bastante crítica, mas ela tem. É uma relação com a autonomia muito forte. E ela é igualmente crítica, mas ela faz você repensar é, de uma forma positivada, ela é positiva a, a, a representação dessa menina. Então, a menina Golden Yellow Girl. Então, a questão é, é, racial, digamos, ela está ali presente, mas ela ela está presente de uma outra maneira ela acaba de certa maneira sendo secundária é ou entrando num segundo plano porque o que o que importa é que essa menina é uma é uma menina de valor é o valor dessa dessa desse ser humano e é um trabalho que é de 2008 né então um trabalho que ele é, é 2008 Sergio é 2008 é posterior ao trabalho que você mostrou anteriormente né é então justamente assim eu é, na na época da pesquisa assim a o que me pareceu é que a partir de um determinado momento, e que foi também uma abordagem que eu pre, pre, é, pretendi privilegiar na, na exposição Nós, é que a partir de um determinado momento é, existe uma produção mais consistente ou mais constante em que a representação é, do negro, na, na, não só na fotografia, mas mesmo na pintura, na arte contemporânea, ela. ela toma esse lugar de positivação e não de não de associando não associando a pessoa representada a uma uma situação de, é, de vitimação ou de subalternidade ou de exotização é, mas realmente de positivação de autonomia é um lugar de empoderamento né muitas vezes também né? então acho que eu super... é importante desses dois lados e aí acho que é muito curioso né agora que a gente mostra esse segundo trabalho dela como lá tem relação com vermelho aqui tem uma relação com amarelo então enfim tem uma relação com as cores que é muito importante na produção dela uhum. como um todo também né é essa na verdade essa Golden Yellow Girl ela também faz parte de uma série é, tem outras cores na, na série mas aí são as cores na na verdade as cores básicas Uhum. É, essa tá falando golden é yellow o amarelo mas aí tem um que é magenta, tem um que eu não me lembro se é azul oceano dani para a gente terminar aqui é, antes de te agradecer muito eu queria só partir para nossa pergunta surpresa para terminar os protocolos dessas entrevistas que é o seguinte a cada sete curadoras que eu entrevisto eu mudo a pergunta surpresa e você uhum. hoje, estamos num dia aqui muito numerológico, que você é a curadora número 40 que eu estou entrevistando aqui. Uhum. E, então, você vai pegar aí, digamos assim, o quinto bloco de, de perguntas surpresa É bem simples e, e você pode pensar o, o quanto você quiser também. Queria que você dissesse um curador ou curadora que você julga que é uma espécie de referência na sua trajetória. Porque você tem muita admiração, digamos assim e por que que você está dizendo esse nome né pode ser uhum. alguém enfim tem nenhuma restrição geográfica nem geracional é, mas alguém que você admira que você sente que é uma, uma inspiração para você digamos é porque na verdade assim eu não não, não me pauto tanto por curadoria é, Eu não me ligo tanto necessariamente na nas atuações curatoriais para ter como referência. Uhum. É, eu acabo olhando muito mais os artistas. assim, Eu tenho uma relação também bastante grande com, com a questão do uso do espaço. É, eu não, não, não comentei em nenhum momento, mas enfim. É, Para mim, faz parte da curadoria fazer também a, a, o projeto expositivo, da, expográfico, da exposição. É, eu não. Eu, eu não gosto de delegar essa parte para alguma outra pessoa. Mesmo que eu, quando eu trabalho, trabalho com, com algum arquiteto, assim, no caso da exposição do Man, por exemplo, do, do Roger Bellan, trabalhei com o Van Singel na arquitetura, mesmo naquele caso, é, eu falei, ah, Cunha, eu queria um labirinto. E aí, ele fez toda a proposição do labirinto, conceitual do labirinto, ser suspenso, usar é, papel-cartão e tudo mais, de toda uma relação com, com o trabalho do, do Roger Belland. Mas, enfim, depois que ele construiu o labirinto, é, eu fui construindo a parte efetivamente expográfica da disposição das obras. E aí, ele foi reformulando a parte interna de acordo com as necessidades. Mas, de forma geral, é, eu gosto de entrar no espaço e usar o espaço, pensar realmente espaço. Isso sempre foi assim desde o início. Também eu acho que também também tem muito a ver com talvez assim com o fato de, de eu ser casado com um artista, então assim, pensar muito pela... a minha visão de das exposições é muito pela posição do do artista. Eu levo muito em consideração. A, o lugar do artista em relação a qualquer uma das minhas disposições. Então, eu não penso tanto. É, quer dizer, não é que eu não, não leve em consideração nenhum curador, eu não esteja observando a curadoria de outros, de outros curadores, não é isso. Mas, enfim, mas não é. Não tem um curador ou uma curadora como referência que eu necessariamente admiro e que seja minha guia. Uhum, uhum, uhum. Ótimo! Então, assim, também é eu... uma resposta. É isso. Tá ótimo. pode não ter. É claro que tem gente que eu admiro, óbvio. Mas, assim, não tem como dizer tem aquela pessoa que é minha guia. Não, não tem. Uhum, uhum, uhum. Ótimo! Não, muito bem. Eu acho que tá, tá super, super respondido. Eu acho que é isso também. Dani, queria te agradecer pelo tempo, pela disponibilidade, <laughs> por essa entrevista toda. Queria dizer também, enfim, que é muito bom... Não sei, eu ouvi de você e dessa experiência que tem um pé no Brasil e outro pé também aí na Bélgica ou em outros lugares da Europa. Acho que é muito legal quando a gente escuta essa trajetória que também pode ser mais internacional, né? Então, por exemplo, sei lá, eu entrevistei curadores que, por exemplo, só fizeram exposições nos seus estados até hoje. Então é bacana ouvir alguém que tem uma trajetória mais bumerangue, né? Que vai e volta. E eu desejo, sei lá, toda sorte e e força nos próximos projetos, né? É, nesse seu restante de tempo no Risk, em aventuras futuras, sejam elas no Brasil, sejam elas na Bélgica, sejam elas onde você quiser. Então era isso, só para te agradecer, expressar minha admiração aqui também. Enfim, obrigado aí por tudo. Obrigada a você. Então, é, para quem assistiu até aqui, essa foi uma entrevista com a Daniela Gel, que é curadora brasileira que atualmente reside na Bélgica. Então, caso seja a sua primeira entrevista que esteja vendo aqui nesse canal, fico convite vocês verem outras, basta clicar aqui nos diversos vídeos. Então, é isso. Obrigado pela presença virtual e até a próxima.